Daqui de cima a gente tem uma visão incrível das montanhas ao lado, ao lugar de onde nós saímos. Deixa eu balançar isso aqui um pouquinho. Ele ter ficado lá embaixo, eu queria. Porque já subi outros dias. É, sem necessidade nenhuma de estar aqui em cima. O vento está muito forte. Está bom, você falar. Está sacudindo o trem aqui. Meu Deus, esse vento não é um lemente, né? Sim, não, é tremendo. Está sem força de subir? Tremendo. O vento está muito forte. Balança bem aqui a cabine onde nós estamos. Não devemos vir tem, mais aqui. Tem irmão com o coração na mão. E um outro. E na boca. Na boca. Porém, nós estamos aqui aguentando firme. Vamos chegar lá. Olha o outro descendo. Meu Deus. Meu Deus do céu, filho. Não é bem o coração que tá na mão, não.